Opto apresenta. Para os fãs das boas séries, dos filmes marcantes e dos grandes atores. Pela primeira vez na Europa, através do Rio Tejo, chega a Portugal o Tribeca Festival, um dos maiores eventos de cinema, cultura pop e entretenimento do mundo. Liderado por Robert De Niro e Jane Rosenthal, o festival onde estrelas de Hollywood e atores portugueses partilham o palco para conversas inspiradoras e exclusivas. Dias 18 e 19 de outubro, no Beato Innovation District.